Se apresenta sempre os selos Casa da USP. Lei de Incentivo à Cultura, patrocinadores da temporada artística 2022, Alemão, Banco Sul e Ambiental. Apoio do Frio e Sumex. Realização: Fundação Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, Fundação Cultural Pablo Condos, Secretaria da Cultura do Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Patrocinadores da Casa da OSPA, Banrisul, Governo do Estado do Rio Grande do Sul, Panvel, Vero, Grupo Zafre e Gerdau. Lembramos que não é recomendada a entrada de crianças menores de 6 anos aos nossos espetáculos. Pedimos que ocupem a poltrona indicada no seu ingresso. Para o devido andamento do concerto e da transmissão, solicitamos a todos que desliguem os seus celulares ou coloquem no modo avião e que não tirem fotos com flash. Informamos que esta apresentação terá um intervalo e não será permitida a entrada do público durante a execução das obras. Este concerto será transmitido ao vivo pelo canal da orquestra no YouTube. Acompanhem a nossa programação nas redes sociais pelo perfil @ospa_br. A todos, um bom espetáculo.
La Maddalena ti piace.
la ritrassi. Giuro, giuro. Thank you.
Senhoras e senhores, informamos que faremos um intervalo de 20 minutos. Pedimos que fiquem atentos ao sinal sonoro. Não será permitida a entrada na sala sinfônica durante a execução das obras. Lembramos que não é permitido o consumo de alimentos e bebidas no interior da sala sinfônica.
all'ora della morte, e forse pria che l'ultima mia strofe sia finita, m'annuncerà il carnefice la fine della vita. Yeah.
l'ottavo. E Pasqua in chiesa non vai? Non vo. Devo parlarti. Mamma cercavo. Devo parlarti. Qui no, qui no. A Francofonte! Non mi fede! Santuzza, credimi! Santuzza, credimi! Non mentire! Ti vidi volgere giù dal sentier! E stamattina l'alba con lo scuro da presso l'uscio di Nola! Ah, mi hai spiato! Bella e luna. Oggi non l'amo. Non mi
Boa noite. Um bis é meio que a gente está extemporaneizando. Vamos repetir um pedaço do dueto da Cavalaria Rusticana. Preciso comunicar para a orquestra de onde é, tudo bem? Depois do corte, você falou. Vai 6 por 8. Thank you.
dell'ira tua non mi curo.